Vereadores de Foz do Iguaçu estiveram reunidos com o prefeito, demais representantes do Executivo e o delegado da Receita Federal na Sala de Comissões da Câmara. O encontro foi para discutir a regularização de dois importantes terrenos: um utilizado pela Receita Federal e outro onde foi construído o Hospital Municipal de Foz do Iguaçu. É, o prefeito compareceu para dar informações sobre vários projetos encaminhados em caráter de urgência aqui para ser analisado pelos vereadores. Um desses projetos é a regulamentação do terreno que está à Receita Federal, que é do município, bem como também a regulamentação do hospital que foi construído numa área do governo federal. Então, é, esse diálogo é para a regularização de todos esses imóveis para que futuramente possam ser é, feitos investimentos em cima deles. O delegado... O delegado da Receita Federal de Foz, Rafael Douzan, falou a respeito da necessidade e os benefícios de acertar todas as questões legais. As instituições elas ficam amarradas, né? o próprio hospital, para ter uma ampliação em cima daquele terreno do hospital mesmo, ele fica impedido porque o terreno não está regular. Da mesma forma, a Receita, se quiser fazer uma, uma, uma nova obra, como é o planejamento, ela também fica impedida porque o terreno não está regular. Então, a regularização ajuda a todos, ajuda o município, ajuda a União e principalmente a população que vai ter esses órgãos fortes e, e oferecendo um serviço melhor. Segundo o prefeito, a regularização faz parte de uma série de projetos neste mesmo sentido do município e trará vantagens também para o crescimento da cidade e novas obras. Que o município ocupa, mas não é do município. Passa a ser definitivamente do município, como é o exemplo do hospital municipal. Isso dá uma tranquilidade para futuros investimentos, tanto no hospital quanto na área dos centros de especialidades médicas. Nós podemos ampliar, podemos melhorar, porque nós estamos investindo num patrimônio que aí fará parte do patrimônio definitivo do município. O vereador Caco é o relator da comissão que fará o estudo de viabilidade da proposta. Segundo ele, esta é uma etapa primordial para levantar. Mais informações, uma vez que o assunto diverge opiniões. Exatamente, a gente vai agora avaliar essa, essa reunião que tivemos agora com, com o delegado da Receita né, e, e com o prefeito. E a gente vai ver qual a possibilidade de nós fazer esse relatório, o que, que vai constar né, para que seja aprovado. Após a conclusão deste relatório, ele passará por análise das comissões. E caso tenha parecer favorável, volta até a Casa de Leis para a votação.